Ô Mauro, Galo e Palmeiras estão te convencendo nesse momento, não? Evidente que não, né, Ancora? Essa pergunta é de fácil resposta, né? Vamos tratar aqui como foi tratado o pós-jogo de Flamengo 2-0 no Cuiabá fora de casa. Ah, o Flamengo no segundo tempo passou sufoco? Não passou sufoco. O Flamengo no segundo tempo, ele teve uma chance contra si, o Cuiabá teve mais a bola e mais nada. Críticas. Agora temos elogios ao Atlético e no segundo tempo, sabe quantas bolas chutou contra o gol do Cuiabá? Zero. Nenhuma. Nada. Reforçando o que disse o Juca, o Atlético não jogou mais. Fez 1-0, sustentou 1-0. Abraçou 1-0. Parecia a seleção do Tite, que adora 1-0. Os times do Tite, né? Igualzinho. 1-0 tá bom para mim. O Palmeiras, segundo tempo, ontem deu a bola para o Sport. Isso é pouco. Isso é pouco. Não é porque você derrota dois dos times mais fracos do campeonato que vai parecer tudo maravilhoso. Claro que é pouco. É um campeonato longo, um momento que os times vencem cumprindo o seu papel, como o Flamengo, ao vencer semana passada, não fez mais que sua obrigação ganhando do Cuiabá. Então, eu acho ainda que são times subaproveitados, né? E é incrível o Palmeiras jogar contra o Sport também. Eu concordo com relação ao gramado, claro. As queixas com relação ao gramado ruim, elas sempre são pertinentes. Mas o Palmeiras quer um gramado para jogar bola, quer um gramado só para se defender também. Talvez até favoreça o segundo tempo do Palmeiras, porque é só para se defender. Para se defender, você não precisa de gramado. O adversário vai chover a bola na tua área, você vai afastar as jogadas aéreas e vamos embora. Então, eu continuo achando que assim, os dois, com os talentos que tem, com os elencos que são muito melhores que a grande maioria, vão pontuar, vão vencer os adversários mais fracos, vão ficar ali no bolo ali e tal. O Atlético jogou bem no meio de semana contra o Atlético Goianiense, ali foi uma boa atuação. E o Hulk se destaca porque o time depende do Hulk e do Nacho. Eles estão resolvendo sozinhos. As jogadas são quase todas partindo desses jogadores. O Hulk com boa técnica, muita força física, ele abre defesas, ele dá os passes, põe velocidade, e o Nacho é um jogador muito acima da média, experiente. Então, dando passe, fazendo os gols, sempre está aparecendo. E o Atlético consegue aí pontuar depois de uma sequência muito ruim. Mas eu acho que o futebol ainda muito aquém. Muito aquém. Ao contrário, claro, do Bragantino, que consegue viradas, é claro, joga sem pressão de fato, mas tem conseguido resultados expressivos. Ontem foi mais um, né? Superando aí adversários. Precisando, no caso do São Paulo, não vive um bom momento, está muito mal colocado no campeonato, não venceu. Mas é o São Paulo no Morumbi, isso não pode ser ignorado. Vai lá e vence de virada. O Bragantino, o Red Bull Bragantino. E também é uma situação muito atípica, né? Não é um time pequeno, um time de poucos. Não é o Fortaleza, que tem recursos muito menores que os grandes clubes do Brasil, se organizando para poder brigar com o Vojvoda lá no comando, o Ceará com o Gordiola, ou o próprio Bahia, né? Para citar alguns times do Nordeste que são exemplares hoje na gestão e no que estão conseguindo. É um clube do interior de São Paulo, que na verdade hoje é uma empresa multinacional. Né, que vai ganhar o campeonato da Fórmula 1, né, que monta duas equipes de Fórmula 1, tem times pelo mundo inteiro, tem time que disputa a Liga dos Campeões, que fica em segundo no campeonato alemão, só não ganha porque tem o Bayern, que é imbatível, e que monta um time aqui no Brasil. Então é uma situação totalmente atípica. Na pandemia, melhor ainda, porque você não tem que enfrentar uma torcida adversária, joga sempre no estádio vazio, e você não tem uma torcida para te encher o saco quando empata com o Ceará em casa. Qualquer time que lidera o campeonato, se empata em casa com o Ceará, a torcida vai reclamar. O Bragantino, o Red Bull Bragantino, empatou no meio de semana em casa com o Ceará. Mas quem vai reclamar? Não tem ninguém para reclamar. Nem o repórter mascarado vai lá mais, não está mais aparecendo por lá. Então a coisa Pois é. está muito light. Então, assim, e nesse momento isso fica ainda mais vantajoso. Não estou aqui tirando os méritos, não. Mas é uma leveza. Ao contrário do que acontece em outros clubes, que vão ser mais discutidos, mais cobrados. Mas acho que tanto o Atlético quanto o Palmeiras, eles continuam devendo. Eu acho que ainda é um futebol aquém do que os elencos podem apresentar. E é preciso também que a gente olhe um pouco para isso. O Atlético, gente, não chutou uma bola no gol no segundo tempo. O Palmeiras finalizou, mas nenhuma na direção do gol. Quer dizer, eu tenho a vantagem do placar, vou ficar com ela. 1-0. E é curiosa essa diferença de olhar geral, né? O Flamengo, na quinta-feira, fez o segundo tempo ruim, muito ruim, né? Aí, nossa, olha só, então, ainda fez o segundo gol. O Palmeiras e o Atlético jogaram também com adversários mais fracos, abraçaram 1-0, mas aí beleza. Por que essa diferença? Eu acho que a crítica vale para os três. Para o mau segundo tempo do Flamengo quinta-feira, falamos isso aqui na sexta, e para esses dois comportamentos das equipes. Faz 1-0, o time inferior, gente, vai lá e faz dois, faz três, liquida o jogo. Mostra sua superioridade, esmaga logo o adversário, mas fica ali flertando ali com aquele 1-0, aquele 1-0. Repito, parece a seleção do Tite, né? Que adora 1-0. Hoje não vai ser 1-0 porque é o Peru, né? O Peru é um freguesaço, toma logo de 3-0, fica tudo certo. Uau.